Tu veio em segunda? Botei em segunda. Tá doido, cara? Eu subi em primeira. Achei que a bosta subia. Capaz, é muito peral, cara. Ah, mas não dá pra ver de lá que é peral. Tem que embalar pra poder subir. Vai subir. É, o Éder ficou em cima da moto, porque ele devia descer no ar. Éder, o Júnior subiu aquele dia dando risada aqui. Semana passada ele veio junto. Ah, mas ele não é tão alto. Eu só esgolar a primeira. Agora fodeu. Gira, oi, Zé. Vira e vira.